10:30. I'm like, hey, what's up, hello? Since your pretty ass, soon as you came in the door, I just wanna chill, got a sack for us to roll. Married to the money, introduced her to my stove. Showed her how to whip and now she remixes below. She my trap queen, let her. A comissão técnica da equipe mandante. E vai arrancando o Trindade. Jogou na esquerda. Roniel, faz a finta. 1, 2 na marcação. Roniel, dá o break. Jogou na esquerda. Com um jogador a mais e acaba perdendo agora. Pega essa bola aí, ó. Alex Trindade. Escanteio para a equipe do Morrinhos. Torcida expectativa. Catai cobrou rasteiro. Deu certo. Alex Trindade dominou na área. Lançamento pelo alto. Toque de cabeça! Tá lá dentro! Impresso o Atlético, perto da canhota. Para Shailon. Tentou o passe de primeira. Deu um presente para o Alex Trindade. Lançamento para a velocidade do Roniel aqui na ponta esquerda. Paulo, galera que já está participando e interagindo através do chat do bate-papo da Eleven Esportes. Ei, Borrinhos. Trabalha curtinho com o Alex Trindade. Tirando a marcação do Brasil, já foi bola para o Borrinhos, apesar do placar de 1 para o Goiás. Gol marcado pelo atacante Nicolas, 12 minutos desta primeira etapa. Alex Trindade vai evoluindo com a bola dominada. Busca o comando de ataque. Gilberto, na saída para o campo de ataque. Bola pelo setor direito para Alex Trindade. Alex Trindade por dentro. I see exhibit.
Been hit with a few shells, but I don't walk with a limp. I'm a in the hood in the lady saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But I lay in New York, tell they I'm local. The plan is to put the rap game in the chokehold. Eric Bahia, encara a marcação. Traz o pé no meio. I got a meal out the deal and I'm still on the grind. That shorty says she filling my staff, she filling my flow. A girl from Woody, they buy and they ready to go on the game. Mama, I got what you need if you need to fill the walls. I'm in the habit of sex, I ain't gonna make it love. So come get me up. You be happy, I made it. I'm that cat by the bar, toastin' to the good life. Moved out the hood, now you tryna pull me back, right? My junk get the bumpin' in the club, it's on. I'm with